No Vale do Rio Doce, um homem de 32 anos, ele foi detido pela Polícia Civil, isso foi em Água Boa. Segundo a Polícia Civil, um suspeito é investigado por cometer o crime contra a dignidade sexual e estupro de vulnerável. Foi lá em Capelinha, né? Os fatos se passaram lá, mas a prisão se deu em Água Boa. Deixa eu chamar o Ivan Duarte para falar desse crime contra a dignidade sexual, estupro de vulnerável. Você está trazendo a informação da prisão de Água Boa, mas você vai contar aí, o fato se passou em Capelinha. Boa tarde, Ivan. É justamente isso, Nicomedes. Boa tarde para você, boa tarde a todos que assistem esta edição do Balanço Geral. Este homem de 32 anos foi preso pela Polícia Civil de Água Boa, mas ele é acusado como suspeito de ter cometido o crime na cidade de Capelinha, que fica na região do Vale do Jequitinhonha. A Delegacia Especializada de Atendimento à Mulher deste município, de Capelinha, iniciou as investigações após ter recebido denúncias que este homem teria se deitado depois de uma festa com a vítima, uma criança de 10 anos, e praticado os abusos. Tudo foi testemunhado por uma outra criança de 7 anos de idade. Essas acusações gravíssimas estão no boletim de ocorrência. Ainda de acordo com o boletim, os familiares que consideravam este suspeito como um amigo da família testemunharam que atos como este já tinham acontecido pelo menos por 3 vezes anteriormente. Este suspeito, ele foi encaminhado para o sistema prisional e agora está à disposição da Polícia Civil de Água Boa e também da Justiça, de uma maneira geral, onde terá que prestar esclarecimentos, Nicomedes. Esse é o terceiro caso que a gente mostra aqui em menos de 25 minutos no Balanço Geral. Edição pesada hoje, amigo. Tem sido assim, né? Tem sido assim desde que começou o ano. Tem sido assim, temos falado de vários casos assim. É estupro de vulnerável, é crime contra a dignidade sexual, né? É abuso de menores, é abuso contra vulnerável, é abuso de pai contra filho de 4 anos, é abuso de padrasto contra enteado de 8 anos, é abuso de não sei quem, o tio contra sobrinho, cruz credo. Nossa Deus, que ano é esse, 2023, hein? É, e os meninos estão falando comigo aqui, né? A pessoa que comete isso podia ser antes procurar tratamento, mas para ele, ele não é doente. Só procura tratamento quem se considera doente. O sujeito acha que ele é o cara, ele é o rei da cocada preta. E pode cometer crime contra a dignidade sexual, pode cometer estupro contra vulnerável, que ninguém vai fazer nada. Ele fica incólume, ele fica intocável. É. O crime é tão... Ivan, a pauta é tão asquerosa... É tão repugnante, para não falar nojenta, que a gente não pode falar a palavra nojenta no jornalismo não, viu, Ivan? A rede social pode falar qualquer coisa, a música pode falar qualquer coisa, mas o jornalista tem que estufar o peito, mandar até eu colocar espuma aqui no microfone de novo. O jornalismo é cheio de não sei o quê, não sei o quê, tem que ser tudo certinho. Nem nojenta a gente pode falar. Então, eu tô só comentando que a gente não pode falar nojento, mas eu não falei que o crime é nojento, não. O crime é asqueroso falar essas palavras difíceis. É tão repugnante, é tão vil, é tão mal, é tão cruel, que nem dentro do sistema penitenciário os próprios presos perdoam ou aceitam conviver com pessoa que comete isso, Ivan. E todo mundo já ouviu dizer o que acontece. Eu nunca vi, mas já ouvi dizer. Você vê, né? Obrigado, meu amigo.